Olá amigos, tudo bem? Hoje vamos abordar um tópico crucial para o sucesso na pecuária. É hora de darmos um passo à frente e entender que quem vive de desculpas fica sem resultado. Anota aí, quem vive de desculpas fica sem resultado. Por que as desculpas nos atrasam? Muitas das vezes encontramos pecuaristas que enfrentam dificuldades, enfrentam desafios em suas operações, o que é natural. No entanto, o maior problema surge quando as desculpas se tornam a principal resposta para esses desafios. As desculpas podem nos atrasar e impedir o crescimento sustentável de nossa atividade. O convite que eu faço para vocês é o seguinte: enfrentem os desafios. Em vez de procurar desculpas, é essencial enfrentar os desafios de frente. Por exemplo, se a sua propriedade está faltando comida para o gado, né, no período da seca e, consequentemente, está afetando o desenvolvimento do seu gado, então, ao invés de culpar as condições climáticas, procure entender o que deixou de ser feito durante o período das águas. Quando tudo estava favorável, onde Deus estava mandando iluminação, chuva, onde a temperatura estava ideal, não se concentre nas desculpas, pois elas não trarão resultados. Pelo contrário, busque e implemente medidas preventivas. Se o preço da arroba do gado está baixo, busque oportunidades de mercado e estratégias para reduzir os custos da fazenda. O meu convite para você é: tenha um planejamento e haja. O planejamento cuidadoso e a ação proativa são fundamentais para superar obstáculos na pecuária. Defina metas claras, né? Estabeleça um cronograma realista e mantenha-se comprometido com a melhoria contínua. Lembre-se que o sucesso na pecuária exige esforço constante. Procure sempre manter a mentalidade positiva. Então, em vez de dizer: não posso fazer isso por causa disso ou por causa daquilo, pergunte-se: como posso superar isso? Acredite em seu potencial, na capacidade de sua operação de se adaptar e prosperar. Investir em conhecimento, fazer conexões é fundamental para alcançar o sucesso. É essencial que o pecuarista pare de dar desculpas e comece a investir em conhecimento. Estude, né? Pesquise e esteja sempre aberto a aprender. Além disso, conecte com produtores que têm sucesso e que sabem fazer as coisas certas. Essas conexões podem abrir portas e proporcionar resultados positivos. Lembre-se sempre desses três pilares para o sucesso na pecuária. Onde estou? Então, avalie honestamente na situação atual de sua operação. Identifique os pontos fortes e os pontos fracos. 2. Onde quero chegar? Defina metas claras e ambiciosas para o seu futuro. Visualize o que você deseja alcançar. 3. Como eu vou chegar lá? Planeje estrategicamente o caminho para atingir as suas metas. Ação deliberada e consistente é fundamental. Então, pecuarista, lembre-se de que quem vive de desculpas fica sem resultado. Enfrente desafios, planeje estrategicamente, aja com determinação, mantenha uma mentalidade positiva e, acima de tudo, invista em conhecimento e conexões com os melhores da área. O sucesso na pecuária está ao alcance de todos, desde que estejam dispostos a abandonar as desculpas e abraçar a mudança. Quem vive de desculpas fica sem resultado.